Se você está no YouTube, não se esqueça, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. Olha, Janiele, uma notícia boa. O presidente Jair Bolsonaro sancionou a lei que proíbe a eutanásia em cães e gatos. Aqui do meu lado está o veterinário Jânio Fernando, que vai nos dar mais detalhes sobre essa lei, como está funcionando. E, Jânio, é uma notícia boa, né? Já que os animais precisam da nossa proteção. Com certeza, mas o município santanês, mesmo antes da lei ser sancionada, a gente já fazia todos os métodos humanizados da eutanásia. O tutor dos animais, os proprietários, ou seja, eles vinham até, se dirigiu à zoonose para fazer o teste, né, da leishmaniose, que é o calazar. E assim que o teste dá reagente, a gente informa alguns métodos de tratamento, mas sabemos que é um tratamento bem complicado, bem doloroso também, até para os próprios animais. E por ser uma zoonose, há esse método de fazer a eutanásia. Como a nossa equipe já é treinada para fazer essas eutanásias da forma mais humanizada possível, é feita através da anestesia, através da injeção. Jânio, em relação aos animais de rua, no que essa lei beneficia? Exatamente, a maior complicação é em relação aos animais de rua, que não tem um proprietário para vir solicitar esse teste, então a gente faz um trabalho juntamente com as ONGs para que possamos, né, de alguma forma, tentar recuperá-los para a doação. A lei que proíbe a eutanásia, ou seja, sacrifício a animais saudáveis, foi sancionada ontem, porém, publicada hoje no Diário Oficial. Eu estou aqui agora com a representante da ONG de Santa Inês, a APASE, que vai nos falar mais sobre os benefícios dessa lei. Bom dia, Elaine, tudo bem? Quais os benefícios que essa lei traz para os animais? Essa lei, ela tem como incentivo minimizar o impacto de crimes ambientais. Nunca foi permitido, porém agora ela enfatiza o crime ambiental de eutanásia para animais saudáveis. Hoje todos os órgãos públicos, canis que recebem animais de ruas, eles precisam se respaldar de forma mais intensa para que esse crime não aconteça. Ou seja, hoje ela traz metodologias que minimizem a acessibilidade para esse crime. Exemplo, hoje para que o animal seja eutanasiado, precisa ser comprovado através de um laudo médico, um laudo técnico, onde diga que aquele animal tem uma doença infecciosa e que possa contaminar outros animais ou seres humanos. Dessa maneira, a eutanásia ela é indicada. Porém, caso contrário, quando há tratamento, é proibido a eutanásia para animais saudáveis.